Tem uma multidão na sua frente e você precisa de um milagre urgente. Faça como aquela mulher que em meio à multidão, nas vestes de Jesus, ela tocou. E na mesma hora, curada ficou. Se um gigante está te afrontando, e agora tu estás se perguntando: como é que eu vou vencer essa batalha? Mas Jesus vai na frente, quebrando as correntes, derrubando muralhas, e você vence o gigante, porque Deus nunca falha. E hoje Ele tem vitória pra você, Ele marcou esse dia pra você vencer. Todo o sofrimento, todo o seu lamento, Jesus sempre vê. E hoje Ele tem bonança pra te dar o rumo da tua história. Ele vai mudar. Deus tinha agendado e já decretado pra hoje te abençoar. Se um gigante está te afrontando, e agora tu estás se perguntando: como é que eu vou vencer essa batalha? Mas Jesus vai na frente, quebrando as correntes, derrubando muralhas, e você vence o gigante, porque Deus nunca falha. E hoje Ele tem vitória pra você, Ele marcou esse dia pra você vencer. Todo o sofrimento, todo o seu lamento, Jesus sempre vê. E hoje Ele tem bonança pra te dar o rumo da tua história. Ele vai mudar. Deus tinha agendado e já decretado pra hoje te abençoar. E hoje Ele tem vitória pra você, Ele marcou esse dia pra você vencer. Todo o sofrimento, todo o seu lamento, Jesus sempre vê. Hoje Ele tem bonança pra te dar o rumo da tua história. Ele vai mudar. Deus tinha agendado.